Oi, agora aparece os dois. Deu certo. Aê. Bom, eu vou voltar a falar dos trabalhos aqui do Anderson, que eu ia mostrar, já que ele não conseguiu participar. Essa aqui é uma zine que o Anderson fez para o 14º Desenhando Juntos, onde ele deu uma oficina de fanzines. O Anderson é um grande fanzineiro, né? Essa é a Cíntia, uma personagem dele, a Cíntia Rabbit. Aqui temos o Miguel e o Gerson também. E aqui, alguns quadrinhos do Anderson. E aqui atrás também. E no meio temos a história dos fanzines. É muito bacana. Ó. Esse ele fez uma edição especial, rápida, para o 14º Desenhando Juntos, onde ele deu na Feira do Livro de Porto Alegre, uma oficina de fanzines. Aqui eu tenho umas artes da Rafaeli, do Artbook, nas duas edições do Felipe, da personagem dele aqui, ó. Na verdade, eu tenho que atualizar essas artes, né? Porque até o traço mudou e tudo. Então, vou fazer mais artes assim que der tempo, né? Aí eu vou fazer mais alguns desenhos. Tá, Sim, é sempre bom, né? Se atualizar, né, Felipe? Aqui eu Rafael. Exatamente. tenho da Dandara um porquinho que nós fizemos porque o Felipe, todo o desenhando juntos, ele faz a brincadeira: vamos sortear o porco. E nunca tinha o porco para sortear. Nós fizemos vários artistas desenhos de porcos para o sorteio. Lembram? Na verdade, o porco chegou a ser cogitado até o mascote do grupo. Sim, aqui nós, eu tenho mais artes da Dandara. Eu ainda não tenho artes da Marcinha para apresentar aqui. Marcinha, por favor, né? Vamos fazer uma troca. Bom, Felipe, agora eu vou deixar tu me entrevistar. Nós já perguntamos sobre o grupo, o que que ele significa, e sobre o meu trabalho. Quais são os teus projetos agora a respeito de arte, né? O que tu anda planejando nesse período agora de arte? Bom, eu fiz essa semana essa arte para o Coletive Artes, nosso parceiro do Jorge, que estava ali online há pouco, não sei se ainda está online. Um abraço aí, Jorge. Essa arte foi para a Biblioteca Pública de Gravataí, para aniversário da biblioteca e do primeiro crossover do Desenhando Juntos com o Coletive Artes. Eu tenho terminado o projeto do Baralho Cigano. Falta ainda a parte escrita, concluir, né? Essas são algumas cartas. Como eu fiz ele digital, eu acabei não me importando com a borda e tirando ela depois no Photoshop. Algumas artes grandes, né? E aqui é o baralho. O tamanho que ele vai ser produzido. Pequenininho assim, ó. Aqui tá dando muita luz. Deixa eu baixar aqui a luz. Aqui, ó. Ele vai ser produzido nesse tamanho. Aqui algumas cartas. Elas são bem reflexivas. Deixa eu desligar a luz aqui. Elas são bem reflexivas porque elas são em papel metálico. Então tem muito brilho. Aqui o fundo da carta. E ele vai ter também a mini versão. Bem pequenininho, para quem gosta de algo pocket, para carregar mais fácil. Bem mini, mas também papel metálico, bem bonito. Bom. E estou produzindo uma arte também, agora para o aniversário do Desenhando Juntos.
que é algo que significa muito para mim. Eu fiquei feliz que eu vi que a Fernanda conseguiu entrar agora, que não estava conseguindo. Essa aqui é uma foto da Casa de Cultura de Cachoeirinha. E aqui, eu não sei se ele vai aparecer, eu vou novamente desligar aqui a luz, porque ele é muito clarinho. Aqui é um esboço que eu estou fazendo da Casa de Cultura. Eu fiz o esboço a lápis primeiro, bem rascunhão. E agora eu estou passando a limpo, usando luz, né? Reflexão. E aqui eu estou fazendo as linhas com caneta cinza. Então, é bem clarinha, porque é cinza clara. Essa é uma arte para o aniversário do BJ e em homenagem a um espaço que é muito significativo para mim, que eu tenho muito carinho, que é a Casa de Cultura de Cachoeirinha. Bom, a casa, eu vou contar um pouquinho, né? Eu acho que eu não vou resistir não falar dela. Quando eu era criança, meu primeiro contato com a arte foi na Casa de Cultura de Cachoeirinha, quando ela era ainda na Rua Esperança, praticamente em frente à casa dos meus avós. Ali eu me apaixonei pela arte, eu vi quadros nas paredes, eu vi uma apresentação de teatro, e ali eu tinha certeza, é esse mundo que eu quero. Eu tinha uns 7, 8 anos, eu estava na primeira série, eu acho, ou no pré, eu não lembro, 6, 7 anos. Aquilo foi muito significativo, só que logo em seguida a Casa de Cultura fechou. E por mais de 25 anos, nós não tivemos outra Casa de Cultura em Cachoeirinha. Então, a Sônia Tonoller, que foi secretária da cultura, secretária não, coordenadora da cultura por muito tempo, ela dizia para mim, ela era minha colega de faculdade, Laís, nós vamos ter uma Casa de Cultura em Cachoeirinha. E eu disse, ai, gente, eu não acredito nisso, faz 25 anos que eu espero para voltar a ter uma Casa de Cultura em Cachoeirinha. Então, quando ela foi coordenadora da cultura, ela inaugurou a Casa de Cultura de Cachoeirinha. Bom, para mim foi um grande feito, é um lugar que eu tenho muito carinho por todos que trabalham lá, a Fernanda, a Dona Vera, todos que passaram por lá, os outros técnicos, a Fran, a Gabi, o maestro, todos são amores de pessoas. E pessoas que amam arte, produzem arte, incentivam seus alunos com arte. E isso é muito importante para a minha cidade. Sim. É, a Fernanda perguntou ali embaixo se essa vai para a exposição virtual. Então, pode ir, Fernanda. Eu não tinha comentado também, né, mas é uma das nossas atividades que a gente vai fazer. A Casa de Cultura de Cachoeirinha vai fazer uma exposição virtual com trabalhos dos artistas do Desenhando Junto. Olha aí, gente. Então, a gente vai selecionar, né, algumas artes, né, e a gente vai fazer, em parceria com a Casa de Cultura, com Cachoeirinha, né, essa exposição virtual, né, que foi uma ideia também que a Fernanda... A gente conversou essa semana e tudo, né? Em comemoração aos 3 anos do Desenhando Juntos. Então, a gente vai fazer essa exposição virtual em parceria com o BJ. Várias, né, atividades, né, que a gente está propondo a fazer, né? E aí, Laís, eu queria saber, assim, a respeito das coisas que tu está estudando agora, né? Nesse período agora que a gente está mais em casa, o que que você tem estudado, assim, o que que você tem feito de cursos, assim, para se profissionalizar, né? Aproveita o tempo. Bom, eu tenho feito especialização em patrimônio histórico e cultural, que é uma grande paixão minha, pela Universidade Aberta do Ceará, a Universidade Aberta do Nordeste, ele é pela Universidade Federal do Ceará. Estou fazendo alguns cursos também online da Faber-Castell, são gratuitos, abertos, de desenho. Bom, tenho estudado em alguns livros sobre desenho, que eles estão até aqui atrás, aqui dá para ver dali. Anatomia Artística, da editora Gustavo Gilli, é um dos livros. Ali estou também com Aquarela na Prática, também na mesma editora.
E bom, são esses os estudos atuais. Mas tu não participa só do desenho juntos, tu participa de outros coletivos também, né? Com a Casa de Cultura, ou Participo participou. também do coletivo Transformarte com a Fernanda Catra. Pode falar um pouquinho a respeito O disso? Transformarte, ele é um coletivo de artistas de Cachoeirinha. A nossa sede é na Casa de Cultura, que eu tenho a foto. Participam dele a artista Silvia Ramos, que é a mãe da Sofia. Ambas participam também do Desenhando Juntos. A Inês sempre está presente nos nossos encontros. A Inês Silva, que também está no Desenhando Juntos, sempre presente nos encontros, não no grupo do WhatsApp. Bom, a Lourdes Fell, a minha mãe, a Gerson Rocha. Nesse coletivo, o nosso principal foco é a arte têxtil. Nós temos duas madrinhas, podemos assim dizer, que é a Lúcia Gaspari e a Ana Nunes, duas grandes artistas têxteis de Porto Alegre, que são nossas incentivadoras, estão sempre nos trazendo novos projetos, novas ideias, nos inspirando. Bom, elas são duas musas da arte, né, do nosso estado, podemos assim dizer. Elas criaram o Festival de Arte Têxtil aqui do estado, a primeira edição. E bom, eu sou fã das duas aqui, não preciso dizer. A Fernanda também sabe bem, né? Também é. E sou fã também da Fernanda, que ela é uma grande incentivadora dos artistas, uma grande artista. O que que Bom, acontece? agora. Casa de Oi? Cultura. Não, só falar um pouquinho da Casa de Cultura. A gente tem um enorme amor pela Casa de Cultura de Cachoeirinha, porque foi o local assim que mais proporcionou oportunidades para o grupo. Ali a gente fez a nossa primeira exposição de verdade, digamos assim, né? Que durou daí, tipo, 30 dias, né? Com a abertura da exposição e um fechamento da exposição, né? A gente também foi para televisão ano passado, né? Juntamente por uma oportunidade que a Fernanda falou, a gente, né? Fernanda, que é nosso contato na Casa de Cultura. Então, outras oportunidades também, como Festa Junina, a gente participou, tudo para a divulgação do grupo. Ele, a casa, nos proporcionou, né, essas oportunidades. Então, a gente não desfaz os outros locais ou os outros parceiros, mas a Casa de Cultura foi o que nos apoiou mais, assim, e nos apoia até hoje no conhecimento. Então, tem muito a agradecer, né? Bom, eu queria falar duas coisas. Luiz, tu disse que vai fazer um porquinho. Faça mais um porquinho para o nosso grupo, para sortearmos mais um porco. Bom, a Fernanda aqui disse que a Casa de Cultura está de aniversário agora, dia 16 de maio. Um aviso bem importante, né? E vamos estrear, acho, com a exposição, né? Comemorar, hein, Fê? Com a exposição Desenhando Juntos online. Exatamente. Como a gente vai estar trabalhando, né? Eu e a Laís, assim, diariamente, quase de manhã, de tarde, de noite. Às vezes eu estou trabalhando na gráfica, levando mensagem de uma ideia, alguma coisa. Eu paro nos intervalos, a gente conversa tudo. Principalmente agora nessa questão de, tipo, mudar o formato de uma coisa que estava praticamente certa nos eventos, que a gente já tinha um método lá, faz os encontros, oficinas, tal, tal, tal. E a gente tem que reformular bastante coisa, né? Então a gente tá tem trabalhado bastante, né? Então, mas é isso aí, isso que é abrir, né? A gente correr, fazer coisas pela arte. É, estamos atualizando também, né, Felipe, através do sistema online. Agora desenhamos juntos, enquanto não podemos ter encontros presenciais e desenvolver eventos, vamos fazendo online. Pretendemos em breve ter mais lives com outros artistas. E eu acho que era isso, né, Felipe? Podemos já se despedir do pessoal? Sim. E só mais um spoiler assim de uma atividade que a gente já começou a trabalhar, que muitos do pessoal do grupo do WhatsApp, né, o famoso grupo do WhatsApp, curtiu, que é assim.
Pensem num artista que vocês admirem e tudo, e que se vocês pudessem, teriam a oportunidade de trabalhar com ele, né? Mas artistas daqui da região da Grande Porto Alegre, né? Pensem nessa questão de trabalho em dupla, né? Então, esse desafio, na verdade, isso é um desafio que o Desenhando Junto vai propor, né? Que é, na verdade, trabalhos em dupla, né? De artistas, né? Que vai ser lançado nas nossas redes essa semana. Vai ser um desafio aberto para os artistas de Porto Alegre e região metropolitana, mas também para artistas do resto do Brasil e, como a Laís falou, do mundo também. Vocês fiquem ligados, o nome do desafio se chama Criatividade em Dobro. Sim, e vai ser um desafio muito legal. A gente já tem duas artes, acho, prontas, foram de duas duplas de artistas, né? Que apoiaram a ideia e a gente fez um teste e deu muito certo. E nessa semana agora a gente vai trazer mais informações a respeito desse desafio. E algumas outras parcerias também ao longo do resto do mês de maio, né, a gente para vocês. Então, tem mais alguma coisa para falar aí, Lá? Bom, gostaria de agradecer a todos que nos assistiram por mais de uma hora, né, Felipe? Viram nossos perrengues online, que não conseguimos ficar online aqui, né? Mas deu certo no final. A conexão ficou até melhor assim, tipo, dessa forma, sabe? Tá até mais fluido, não tá travando nada. Ficou... Agora que tá ficando bom, né? Agora que É, tá ficando agora que bom. deu certo, né? Ficou certo, vai. Acabou. Mas assim, gente, a gente vai fazer mais lives, né? A gente vai procurar sempre melhorar, enfim, vamos trazer mais artistas, parceiros também que ajudam desenhando juntos, né? Ter a oportunidade de fazer uma live com o Christian Ordoc, do Fernando HQ, que também proporcionou muitas oportunidades para mim e para outros artistas do grupo, a própria O Fernanda, a Christian é um própria. grande parceiro do grupo, né? Tá sempre incentivando os artistas novos a participar de eventos, de feira, do Feirão das HQs ali no Lindóia. É um projeto muito bacana. Sigam o Feirão das HQs do Christian. E outros artistas também, né, que participam do nosso grupo do Arts, como o Rafael, como o Luiz, Felipe Xavier da Terra 2, né, o próprio Anderson também, que infelizmente a gente teve essa questão antes O Adriano também, que é um grande caricaturista, né? Que participa do grupo. da. Uma que já é antiga agora também, já está há um bom tempo também, a Sabrina, né, a Sabrina, né. A Sabrina também, que tá com quadrinhos incríveis, webcomic agora, né, Felipe? E muita gente boa que participa do Desenhando Juntos e muitos artistas. E, enfim, e criar essa interação, essa integração, né, de artistas. Agora, com essa nova proposta, juntar artistas aqui do Rio Grande do Sul com outros artistas do resto do mundo via Desenhando Juntos. Né? Essa é a nossa proposta, né? E trabalhar também a questão de divulgação, né? São bastante coisinhas. Então, acho que era isso. A gente Eu acho que era agradece a isso, participação. né? Então, quero agradecer a todos que nos acompanharam aqui na live. Dizer que foi muito importante essa primeira live, foi uma grande experiência, um grande aprendizado. Erramos muito, mas esperamos aprender a acertar na próxima. E era Acho que é isso. isso. Fiquem bem, se cuidem, né? Para os artistas, continuem desenhando bastante, que a gente vai ajudar o máximo. Para quem puder, fique em casa. Né, Felipe? E era isso. Até a próxima, gente. Valeu. Até a próxima, pessoal. Eu vou encerrar aqui. Valeu, obrigadão.